dia, pessoal, tudo bem? Hoje estou começando uma nova minissérie aqui no canal, na Toscana, na Itália. E o primeiro episódio a gente começa aqui na cidade de Arezzo, que é uma cidade que está bem próxima da onde a gente está hospedado aqui na Toscana. Eu vou mostrar tudo para vocês, tem muita coisa bonita para ver por aqui. Arezzo é uma cidade com cerca de 100 mil habitantes que foi fundada no século IX a.C. Ela é a capital da província de Arezzo e ela é muito importante porque ela é localizada numa região estratégica. Desde a época do Império Romano, ela já tinha sua importância porque ela fica próxima ao rio Arno e também ela ficava próxima de uma via que se chamava Via Cássia, muito importante na época do Império, porque ela ligava Roma, Florença e Lucca. Eu vou começar o nosso passeio aqui na Piazza Grande, que é uma das praças mais bonitas da Toscana. Ela ficou muito famosa porque aqui foram filmadas cenas do filme A Vida é Bela, de Roberto Benigni. Hoje a praça ela tá cheia de coisas de ferro, aqui fizeram uma arquibancada, porque vai ter um evento muito importante que acontece apenas duas vezes por ano aqui, uma festa medieval. Então a praça não vai dar pra gente ver todo o seu esplendor assim, mas dá pra vocês terem uma ideia. A praça tem um formato irregular e ela foi construída sobre um terreno inclinado. Aqui acontecem os maiores eventos da cidade. Inclusive, todo o primeiro final de semana do mês, acontece aqui o maior mercado de antiguidades da Itália. É bem interessante a gente notar que tem vários prédios de arquiteturas diferentes que coabitam entre si aqui nessa praça. Agora a gente vai procurar um lugar para almoçar, que já está bem na hora do almoço, a gente está morrendo de fome. A gente achou aqui um restaurante que chama Trattoria Saraceno, que é bem esses estilos mais cantina italiana, que tem pizzas individuais, vários tipos de massa, tudo bem caseirinho e com algumas coisas que são típicas daqui de Arezzo. Vamos ver se é gostoso. Aparentemente, nhoque é um dos pratos típicos aqui de Arezzo e eu pedi com um molho de javali, um ragu de javali, que também é outra coisa típica aqui da cidade. Olha só, vamos ver se é bom. O nhoque ele é bem al dente, assim, super durinho, sabe? Não fica desmanchando. Vou colocar um pouquinho de parmesão, né? Porque não. O molho de javali é leve. Eu pensei que fosse ser uma coisa mais forte por ser carne de caça. Mas não, ele é bem gostoso, bem levinho. Tá provado. Aqui na Itália, toda cidadezinha tem um monte de igreja e em Arezzo não é diferente. Tem pelo menos três delas que são bem famosas e a gente vai encontrar em todos os guias de visitas aqui na cidade. Eu escolhi uma delas para visitar, que é a Basílica San Francesco, porque ela tem umas pinturas lindas da verdadeira cruz que foram pintadas pelo artista renascentista Piero della Francesca. Essa basílica é uma das igrejas mais antigas e mais bonitas de Arezzo. Ela foi construída no estilo gótico no século XIII, mas ela foi totalmente reconstruída no século seguinte, inspirada no estilo franciscano, com mais simplicidade e menos ornamentos. Essas aqui são as pinturas que contam a história da verdadeira cruz. Fica numa capelinha atrás do altar. Thank you.
Agora a gente vai continuar o passeio e vamos pegar a estrada até a cidadezinha de Cortona, que fica mais ou menos uns 30 minutos daqui de Arezzo. Essa cidade ficou super conhecida porque ela é um dos principais cenários do filme Sob o Sol da Toscana, que foi inspirado no livro do mesmo nome da escritora Frances Mays. Cortona é uma cidade medieval que fica em cima de uma colina a 600 metros do nível do mar. Assim como em Arezzo, tudo se passa aqui na Piazza della Repubblica, que na verdade também é um dos personagens principais do livro que conta a história da escritora Mays. Cidade uma gracinha. Hoje é segunda-feira, então tem algumas coisas que estão fechadas, mas é muito bonitinho o comércio. É dessas cidadezinhas assim, bem mediterrâneas, sabe? Me faz pensar bastante nas cidades ali próximas de Marseille, as cores parecem um pouco com as cores da arquitetura de Lisboa também. É bem característico aqui dessa região. Bom, uma vez na Itália, é claro que eu tinha que tomar um sorvete, né, gente? Eu sou louca do sorvete. E esse é o primeiro gelato desde que eu cheguei aqui na Itália. Eu pedi stracciatella, que é tipo flocos, e pistache, que vocês sabem que pra mim é meio que aquele que vai dizer se a sorveteria é boa ou não. Se o de pistache for bom, é porque os outros são bons. Esse aqui tá maravilhoso. Vou ficando por aqui nesse episódio, espero que vocês tenham gostado desse primeiro episódio aqui que estou gravando na Itália. Aproveita para se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, deixa o seu comentário, compartilhe com todo mundo. Um beijo e até a semana que vem. Tchau, tchau!